Oi, meus amores! Sejam bem-vindos, gente, a mais um curso aqui no canal. Agora nós vamos começar o curso de salgados básicos profissionais. Vocês estavam muito ansiosos, gente, eu também, minha mãe também. E agora a gente vai começar. Gente, pra quem que serve esse curso? Serve pra você que tá desempregado e quer entrar no mercado de trabalho, quer arrumar uma vaga, trabalhar numa padaria, num buffet, numa lanchonete. Você vai aprender a base de tudo isso pra você se inserir no mercado de trabalho. Serve pra você também que quer trabalhar em casa, fazer salgados pra fora e aumentar a renda familiar. Esse curso é para todo mundo, combinado? Para participar é muito fácil, só você estar inscrito aqui no canal e saber que todos os dias, 7:30 da noite, tem um compromisso marcado aqui comigo e com a minha mãe, tá bom? No final do curso, eu sempre envio para vocês gratuitamente um certificado, é muito legal. Para você receber, você tem que deixar o like no vídeo e um comentário aqui embaixo. E aí, gente, aproveitando, eu falo para vocês que eu fico online todos os dias, às 7:30 da noite, respondendo os comentários de vocês ao vivo. Então, quer falar comigo? Quer mandar mensagem? Tirar dúvida? 7:30 eu tô aqui junto com vocês, assistindo o vídeo e respondendo os comentários, tá bom? Já deixa o like no vídeo aí pra não esquecer, que é muito importante. Vamos começar! E aí, meus amores, tudo bom, gente, com vocês? E aí, como que vocês estão? Me contam. No vídeo de hoje, olha só, que delícia que a gente vai fazer. Enroladinho salsicha. Esse salgado aqui que todo mundo ama, que é fácil, rápido, prático, baratinho, pra você poder aprender, pra poder fazer aí, pra poder revender. O vídeo de hoje tá bem explicativo, todas as dicas, do início ao fim, não perde nada. Assiste quando você tiver calma e tiver um tempo pra você poder assistir, prestar atenção em todos os detalhes do vídeo. Pega a sua agendinha aí pra poder anotar as dicas de hoje que são importantes. No final do curso, gente, eu pretendo fazer um livro pra vocês, mas enquanto eu não faço, né, vai anotando aí o seu material de apoio. E agradece muito a Deus por ter a oportunidade de estar fazendo esse curso aqui, eu de estar ensinando pra vocês, e vocês de terem aqui me encontrado, a gente ter se encontrado, né, pra poder estar realizando esse curso aqui 100% gratuito, que eu tenho certeza que vai mudar muitas vidas, igual o nosso curso de saladas mudou. E mesmo com toda a dificuldade, gente, eu tô com muita dor de garganta, minha garganta tá inflamada, inclusive, peço desculpa a vocês por conta da voz, tá um pouco ruim ainda, mas até na semana que vem já deve estar normal. A gente não pode parar, já que a gente já começou, né? Vamos continuar. Meus amores, o vídeo do curso ele é um pouquinho mais longo, porque é vídeo-aula e eu tenho que falar bem detalhadamente para quem realmente quer aprender para trabalhar na área ou para abrir o próprio negócio. Então vamos bem devagar e bem detalhado, que é para acabar o curso, você receber o certificado, mas sair daqui com conhecimento. Vamos começar então, meus amores, olha só. Gente, dá para fazer no fogãozinho de casa normal? Dá. Escolhe a sua maior chama para ser mais rápido. Mas se você pretende mexer com salgado grande para vender para lanchonete, ou se você tem uma lanchonete ou quer fazer pra festa, indico você a ter um fogãozinho igual eu tenho aqui em casa, ó. Ele é industrial e ele é de uma chama só. E não foi caro, não chegou nem a R$200 na época que minha mãe comprou. E tem coisas que você necessita de um fogão mais potente. Então assim que você puder, caso seja do seu interesse, eu indico você a comprar um. Pra fazer o salgado, nós vamos utilizar uma panela mais aberta, mais grossa e uma colher de madeira bem grande, bem grossa também, pra você ter mais conforto na hora de trabalhar. Combinado? Nós vamos colocar aqui na nossa panela, que já tá ligada pré-aquecida. 1 litro de água. Meio litro de leite integral. 100 ml de óleo. 2 colheres de sopa, gente, de manteiga, que deu 50 gramas. Cada colher de sopa deu 25 gramas. É importante você ter uma balancinha caseira em casa, para você fazer as medidas exatas e o seu salgado não ficar muito gorduroso. 1 colher bem rasinha de colorau de boa qualidade. Colorau de boa qualidade, ele é mais escuro e mais fino. É importante também comprar um colorau bacana, pro seu salgado ficar com uma cor bem bonita. Pro tempero, nós vamos colocar 1 colher de café de sal, 4 tabletinhos de caldo de galinha. Caso você for colocar caldo de galinha em pó, são 40 gramas, 2 colheres de sopa. O melhor caldo de galinha para utilizar é o caldo de galinha Knorr, é o que eu acho, pelo menos. Eu gosto de comprar esse aqui, ó. Caldo de galinha Knorr, mais sabor, sem excesso de sal. Porque senão o seu salgado fica com uma massa muito temperada, com gosto forte de sal. E esse daqui não fica. Eu coloquei os cubinhos, também são da marca Knorr. E aí eu indico para vocês. Caso vocês utilizem uma outra marca, pode ser que sua massa fique um pouco salgada. Então, se você fez com uma outra marca e achou salgado, pode ter certeza que é o caldo de galinha. Aí, na próxima vez, você troca, tá bom? Agora, a gente vai aumentar o fogo e mexer para deixar dissolver todos os ingredientes.
Meus amores, olha só, gente, já ferveu aqui, o fogo tava alto. Eu abaixei para poder falar com vocês. A panela, eu virei ela, olha só, para a alça ficar do lado da minha mãe, para ela conseguir segurar e misturar com firmeza. Todas essas dicas são importantes, porque senão você vai fazer em casa e não vai conseguir, não vai achar confortável a posição. Então você tem que aprender a abaixar e aumentar a temperatura do seu fogo sempre que necessário e segurar na panela. Vou colocar aqui na nossa massa 1 quilo de farinha de trigo da marca Vilma, uma que eu estou utilizando, sem fermento. Não pode ser com fermento, viu? Coloca tudo e mistura bem, no fogo bem baixinho, até virar uma massa homogênea. Pode colocar o pacote todo. Olha que lindo que fica, gente, essa massa. Ela vai pegando consistência, vai pegando essa cor linda, maravilhosa. Salgado não pode ser branco, aquele salgado sem vida. Não pode ser salgado demais também. Tem que ter um tempero no ponto certo. E essa medida que eu passei para vocês aqui é aquele salgado que é temperado, é crocante, mas não é enjoativo. Não é salgado que a pessoa sente aquela necessidade de tomar algo junto com o salgado. Então eu vou continuar mexendo aqui. É um pouco difícil. Vou ajudar minha mãe aqui e já volto com a massa bem misturada. Meus amores, olha só, gente, que massa linda que ficou. E aí a gente mexeu até sumir toda aquela farinha de trigo. E aí minha mãe desligou a panela. E agora a gente esterilizou a bancada e viramos aqui para sovar a massa. Esse processo aqui é muito importante, viu? Vai ajudar a selar os seus ingredientes, vai deixar a massa fofinha e macia. Não é só misturar, não. Tem que sovar a massa aqui na nossa bancada. Como a massa tá muito quente, a gente utiliza o rolo para auxiliar e não queimar as mãos. Daqui a pouco a massa já vai estar bem mais fria. Aí a gente pode acabar de sovar ela com as mãos. Meus amores, olha que massa linda, gente, e perfeita. Pode fazer, que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Não tem erro. É só você seguir as dicas, as medidas, o modo de fazer, tudo direitinho que vai dar certo. Vão ser 20 aulas aqui no nosso curso de salgados. Então aproveita e comenta aqui embaixo qual salgado que você quer que a gente faça. Os salgados que tiverem mais comentários, os que vocês mais pedirem, vão ser o que a gente vai fazer. Então aproveita e comenta aqui embaixo agora qual salgado que vocês querem que a gente faça nas próximas aulas. Lembrando também, gente, que no final do curso tem um certificado gratuito que é só você pedir que eu envio para você. Para receber o certificado, tem que assistir todas as aulas, deixar o like e deixar um comentário aqui para eu saber que você está presente. Meus amores, prontinho, gente. Olha só como que a massa ficou linda. Minha mãe fez ela aqui de compridinho, igual eu já mostrei para vocês. E tampou hoje com plástico também. Se não tiver o papel filme, pode tampar com plástico. É a mesma coisa, tá? Só que tem que deixar tampadinha para sua massa ela não ressecar. Apesar dessa massa ser uma massa muito úmida e muito fofa. Olha só, hoje nós vamos fazer o recheio de salsicha. E eu esqueci de falar para vocês que antes de você começar a fazer sua massa, você já lava a salsicha e deixa ela escorrendo. Por quê? Não pode fazer com a salsicha molhada. Talvez seja um grande detalhe que você pode ter feito já e pode ter errado. Se você fizer com a salsicha molhada, ela não vai grudar na massa, ela vai ficar escorregando, vai ficar com ar, vai estourar, e aí seu salgado vai dar errado. Então é muito importante lavar sua salsicha antes e deixar ela escorrer bem. Caso você esqueça de fazer isso, aí você pode secar com um papel toalha ou até mesmo um pano limpo, tá bom? Mas tem que ser a salsicha seca, não pode ser a salsicha molhada. Gente, não tem segredo, é igualzinho a massa de ontem. Você vai cortar com o auxílio de uma espátula ou de uma faca um pedaço e vai abrir ele com o auxílio de um rolo.
Muito importante apertar atrás, olha só, vocês estão observando como minha mãe tá fazendo? Roda a pontinha, tira o excesso, fecha e rola o outro lado também. Qualquer imperfeição que fique, vai ser tampado depois quando a gente empanar. Se você pegar o seu salgado, talvez você seja iniciante aí, a primeira coisa que eu acho que você vai fazer é isso aqui, ó. Apertar, tirar as pontinhas e depois rodar o seu salgado na mesa pra ele ficar bem lisinho, né? Achando que isso aí vai deixar o seu salgado mais liso. Se você fazer isso demais, sabe o que vai acontecer? A sua massa vai desgrudar da salsicha. Não pode fazer isso, gente, por muito tempo. Não tem dificuldade, é bem facinho mesmo. É só fazer assim, ó. E esse rachadinho que fica do encontro das duas massas, ele vai ser coberto na hora da gente empanar. Não tenta deixar isso aqui lisinho, apertando ele na mesa, porque ele vai dar ar. A salsicha vai desgrudar da massa. E mais uma coisa, é as dicas que vão fazer você ter sucesso aí no seu produto. Se você esticar muito sua massa, eu vou fazer uma massa bem fininha pra poder render mais, ou porque eu tô fazendo em casa e quero com pouca massa, bem fininha mesmo. Quando você fritar, vai estourar tudo. Tem que ser uma massa tamanho padrão, uma espessura padrão, que fique boa aí pro seu salgado, igual a gente tá fazendo aqui. Olha aqui, gente. Gente, não é grossa, mas também não pode ser muito fina. Você abrir demais vai dar errado. O enrolado de salsicha é um dos salgados mais fáceis de se fazer. Eu acho que é até o mais fácil, né? Porque o recheio já tá totalmente pronto. Não precisa de você fazer nada. E a modelagem também é muito simples. Então, comecem tentando por ele, pelo enrolado de presunto e mussarela, que são recheios prontos. E o enrolado de salsicha, gente, tem mais uma vantagem de que ele é barato, né? É o recheio mais barato que tem, é o enrolado de salsicha. Depois, eu acho que seguido do frango simples, e aí vem a carne moída. E o presunto e mussarela que estão mais caros. Então, o salgado de salsicha, você pode ou vender ele mais barato, ou vender o mesmo preço para compensar um pouquinho a mais nos outros, ou você pode também incrementar o salgado, que aí ele vai ter o mesmo valor dos outros salgados. Como que eu faço isso, Bruna? Você pode colocar uma fatia de queijo aqui na sua salsicha, e aí vai ficar bem mais caro, mas vai ficar bem mais gostoso também. E aí você pode vender pelo preço sugerido dos outros salgados, que é uma média de R$4,90 um salgado popular. Popular hoje no cenário atual que a gente tá vivendo. Pode ser que daqui a alguns meses aumente, pode ser que daqui a alguns meses diminua também. Mas de acordo com o aumento dos preços, hoje o que eu sugiro pra vocês de venderem igual o salgado de ontem, da aula de ontem, eu sugeri pra vocês venderem por R$4,90. E o enrolado de salsicha você consegue vender por menos, por R$3,90 mais ou menos. Agora, se eu colocar o queijo, aí eu posso vender por R$4,90, mesmo preço do enrolado de presunto e mussarela. Comentem aqui embaixo, gente, quanto que custa o salgado aí na cidade de vocês, na padaria, pra gente ter essa noção. Eu não sou muito de comprar salgado na rua, mas se eu fosse fazer pra vender, seria o preço que eu venderia hoje. Olha como que as coisas aumentaram, né, mãe? A gente chegou a vender esse salgado aqui por R$2,50. É verdade. Né? Uhum. A gente fazia. Hoje é impossível. Se você fazer isso, você não vai ganhar nada. Pode ter certeza. Então tem que fazer de qualidade e colocar valor no seu produto. Vou fazer só o de queijo aqui agora pra vocês verem como que é. E aí eu vou enrolar todos e volto pra gente poder empanar e fritar. Coloca o queijo primeiro, enrola o queijo na sua salsicha. E aí você agora enrola. Esse aí ficou especial. Ele fica mais gordo. Fica gordinho. Na hora que come, o queijo derrete esse queijo aqui, o prato combina. Fica maravilhoso. Então, beleza. Vamos fazer todos, então. Nossa, e na volta, eu conto pra vocês... Ó, que lindo, gente. Que lindeza que fica esse salgado. Na volta, eu conto pra vocês quantos que renderam. Meus amores, uma pausa aqui na receitinha pra me falar uma coisa pra vocês. Ver a gente fazendo é muito fácil, né? Mas você vai aprender mesmo na prática. Então, replique as receitinhas aí na sua casa e aí no seu trabalho também. Porque na hora que você tá fazendo, né, mãe? É. Que vem as dúvidas... que vem a dificuldade, então tem que fazer, tá bom? E quem fizer, não esquece de tirar muita foto, filmar, mandar pra mim lá no Instagram pra eu poder repostar, tá bom? Tô esperando as fotinhas de vocês. Olha só, gente, estamos no meio da massa ainda. Olha aqui a massa. E olha o tanto que já rendeu. Vai render mais do que eu esperava. Eu não lembrava a quantidade exata que uma massa dava de enrolado de salsicha. Como a gente fez ontem, deu 23. Eu baseei que daria uns 25, 27. E eu acho que vai dar até mais. Então pode fazer enrolado de salsicha porque você vai vender e vai ganhar muito dinheiro.
Meus amores, olha só, gente, o tantão que rendeu. Tô muito feliz, minha mãe também. A gente não achou que renderia tudo isso. E deu 37 salgados. E aí eu somei tudo direitinho aqui que eu gastei, que eu tive que pegar mais um pouquinho de salsicha. E olha só, vou fazer as contas aqui com vocês. Eu gastei R$55,00. Dividido por 37 unidades. Então, cada salgado saiu pra mim. Já tô contando aqui o ovo, a farinha. R$1,48. Então, vamos arredondar aí R$1,50. Gente, saiu um preço muito bacana. Você pode revender aí, pras lanchonetes venderem. Ou você pode também fazer pra você mesmo vender. Na porta da faculdade, no colégio, porta de escola. Vários lugares. E você pode vender aí na sua casa também, pros seus vizinhos, na sua lanchonete. Outra coisa que dá muito lucro é a limonada. Então, você pode fazer uma promoção de um enroladinho de salsicha com uma limonada. Você pode vender aí de R$5,00. Você vai ter um lucro ainda. Ou você pode vender copo de refrigerante. Lá na faculdade, na lanchonete da faculdade, quando eu estudava, o pessoal fazia muito isso. E a latinha não tem como fugir do preço, né? Então o pessoal comprava refrigerante de 2 litros e abria os copos. E aí fazia promoção pra gente. Um salgado com um copo de refrigerante. Talvez você consiga fazer também, seja uma opção. Ontem nós fizemos um enroladinho de presunto e mussarela. E eu já mostrei pra vocês como que é o empanamento. Quem perdeu a aula ou quem não prestou atenção, ou quem quer assistir mais uma vez, eu vou falar de novo, bem rapidinho aqui. Aqui eu tenho 2 ovos, 100 ml de água e 1 colher de sopa de vinagre branco ou de maçã, o que você tiver em casa. Mistura tudo para fazer o líquido. Aí você passa o salgado aqui primeiro, utiliza uma colher emborrachada. Se você utilizar uma colher de ferro, ela vai furar o seu salgado. Não pode colocar com as mãos, porque se você molhar a mão aqui no líquido e depois na farinha, você vai empelotar a sua farinha toda. A farinha que eu tô utilizando é a farinha de rosca fina, de padaria. Essa farinha de rosca pode ser a do supermercado também, mas a do supermercado ela não tem uma qualidade tão boa igual a farinha de rosca fresca de padaria, farinha de pão, né, que a gente chama. Então é melhor você comprar na padaria. Passou aqui, coloca na nossa caixa. A caixa que eu indico pra vocês utilizarem é essa caixa aqui, transparente ou branca. É o que a vigilância sanitária exige pra você guardar os seus alimentos. No fundo dela, eu gosto de forrar com papel toalha, que é pra ele puxar a umidade do salgado, o seu salgado não ficar molhado, prejudicar o seu empanamento. Coloca bem certinho. Essa caixa, ela não é muito funda, ela é mais rasinha, então ela só cabe 2 fileiras de salgado no máximo. E aí é bom que seu salgado não fica pesado um em cima do outro também, e não deforma e estraga o modelo dele. É a caixa que eu usava lá na lanchonete da minha mãe. Indico vocês, caso você for trabalhar com salgado, a usar em casa aí também, e usar no seu negócio. O salgado, ele pode ser congelado ou não. Se você for deixar ele na geladeira, ele dura aproximadamente 3 dias, desde que seja feito com ingredientes novos, colocado numa caixa bem limpa e bem tampada. Aqui a gente vai tampar depois com a tampa emborrachada que veda todas as laterais. Eu indico vocês a deixarem apenas 3 dias. Se for colocar no freezer, dura até 7 dias. Tem pessoas que deixam mais tempo? Tem. Mas eu não gosto de deixar um salgado assim por muito tempo. Eu prefiro fazer um salgado mais fresco para vender pro meu cliente para não ter problema. E se for fritar, você tiver uma lanchonete, frita de manhã, vende de manhã. Frita de tarde, vende de tarde. Não frita o salgado e deixa o tempo todo na estufa. Porque apesar de ser uma massa bem macia, ele vai ressecar como todo salgado se ele ficar o dia inteiro na estufa. Então frita nos horários de pico, você tem mais movimento. Meus amores, acabamos de empanar. Olha que lindo que fica, gente. Bem organizadinho na nossa vasilha, tampadinha. Olha a tampa aqui, mostra aqui, mãe, pessoal. Mexe com ela, pessoal, vê que ela é emborrachada. Olha só, gente, ela é flexível e quando você tampa, ela veda direitinho os 4 lados. E não corre o risco de destampar, aquelas tampas duras, às vezes destampa do seu plástico e aí molha o seu salgado e ele azeda. Tem que ficar bem tampadinho. Põe um papel toalha aqui por cima, depois põe a tampa. Gente, hoje eu tive o trabalho de comprar essa caixinha de isopor aqui, ó. Foi bem baratinho até pra poder mostrar pra vocês. E eu nunca trabalhei vendendo salgado assim, dessa forma. Minha mãe sempre teve o comércio e eu sempre trabalhei com ela. Mas lá na faculdade mesmo, muitas pessoas vendiam e é muito comum a gente ver também. Às vezes você fica sem saber como que faz. Eu comprei pra mostrar pra você. Não precisa de ser uma caixa grande. Essa aqui tem 25 por 20 de tamanho. Foi bem baratinho, mas é uma caixa que vai caber o seu salgado tranquilamente. Olha como é que é por dentro. E aí você tem que forrar ela com papel alumínio. Forra embaixo, forra as laterais também. Não pode colocar o salgado direto aqui no isopor, não. Se você for fazer pra vender na rua ou na faculdade, se for levar pro seu curso pra poder vender lá. E aí depois que você fizer isso, você vai levar o salgado frito já, né? Ele vai conservar bem quentinho, bem crocante, dessa forma. Então põe o papel alumínio embaixo nas laterais, põe o salgado frito e tampa. Então vamos agora fritar então, pra gente finalizar a aula de hoje.
Meus amores, para fritura, gente, tem que colocar bastante óleo na panela, um tanto que vai cobrir o seu salgado. Escolhe uma panela mais alta, não precisa de ser grandona, mas também não pode ser pequenininha. Vai colocar aí no máximo na minha panela aqui, ó, 5 salgados de uma vez só. Aqui a gente utiliza essa cestinha, que é mais usada para salgados de festa, para você conseguir retirar todos de uma vez. Mas pode fritar o salgado grande também, que aí você só levanta quando estiver pronto e tira todos de uma vez, e eles ficam todos da mesma cor. Auxilia bastante. Se não tiver, frita a mesma coisa, não precisa disso aqui não, isso aqui é só um detalhe. Tira, coloca no escorredor para escorrer no papel toalha, depois embala para servir pro seu cliente. Depois que você pôr o salgado, não pode ficar mexendo, tem que esperar ele firmar um pouquinho. Depois que o salgado estiver começando a fritar, aí você pode mexer nele se precisar. Se você pôr o salgado aqui agora e ficar mexendo, seu salgado vai estourar, então não pode mexer, deixa fritar. Colocou o salgado, ficou preto muito rápido, é porque o óleo tá muito quente. O que que você vai fazer? Abaixar o fogo. Se for necessário, até desliga e espera esfriar um pouco. Colocou o salgado e não começou a fritar? Não coloca os outros. Aumenta o fogo e espera seu gordura esquentar. Você tem que aprender que você tem que acompanhar a temperatura da sua panela. Tem que abaixar e levantar o fogo sempre que necessário. A gordura não pode estar gritando, porque senão vai pretear o seu salgado e ele não vai fritar, vai ficar cru por dentro. Olha a tranquilidade que a gente está fritando aqui, tá vendo? Eu vou acabar de fritar aqui, vou tirar, vou escorrer e finalizo com vocês. Meus amores, prontinho, gente. Olha que lindeza que fica. Quando você estiver fritando o seu salgado, fica por perto. Pode colocar lá e sair e fazer outra coisa, não. Porque frita bem rapidinho, senão ele queima, encharca, estoura. E aí você perde o seu trabalho. Enrolado de salsicha combina muito com mostarda. Aqui eu coloquei no potinho, porque a gente tá em casa, né? Mas se for fazer pra vender, tem que ser aqueles descartáveis de sachê. Hoje em dia, por conta da pandemia, tá proibido até aqueles de potinho, de vidrinho, que a gente enche de novo. Então tem que ser sachê pra você fazer aí pra vender. Então eu vou partir um ali pra vocês verem como que ficou. Pra eu saber que vocês estão aqui comigo até agora, deixa um coraçãozinho verde hoje, aqui embaixo, tá bom, gente? Eu vou estar respondendo todas as dúvidas de vocês, colocando coraçãozinhos pra vocês também. Muito obrigada pela sua companhia aqui comigo hoje. Deus abençoe você, sua família e seus negócios. Um super beijo. Não perde a aula de amanhã. Amanhã, 7h30, tô aqui junto com vocês. Compartilha esse vídeo com alguém da sua família que tá desempregado e que precisa de algum auxílio pra poder entrar no mercado de trabalho, arrumar um emprego de carteira assinada, num buffet, padaria, lanchonete. Esse curso aqui, assim como os outros aqui do canal, vai ser muito útil para essa pessoa. Eu tô passando para vocês e a obrigação de vocês é passar para mais pessoas também, tá bom? Pra gente atingir todo mundo que precisa desse curso. Gente, um super beijo. Deus abençoe então você, sua família e seus negócios. Obrigado por estarem aqui comigo e até o vídeo de amanhã. Gostaram, gente? Muito obrigada por ter assistido. Deixa o like no vídeo, um comentário aqui embaixo para eu saber que você está participando da aula. É importante deixar um comentário aqui, viu? Deus abençoe você, sua família e seus negócios. Um super beijo e até a aula de amanhã, 7h30. Tô te esperando, tá?